hoje a peregrinação, esvaziando nossos corações de tudo aquilo que não é de Deus, como o rancor, o ódio, o egoísmo e outras coisas. Vamos nos desprender das coisas materiais e pensar naquilo que agrada a Deus. Com a intercessão de Nossa Senhora Aparecida, esperamos e confiamos ficar mais próximos de Ti, Senhor, nessa peregrinação. Pedimos a Ti, Senhor, a luz do Espírito Santo, assim o nosso coração poderá ficar semelhante ao vosso. Sabedores que não somos nada sem Ti e que necessitamos do vosso amor e misericórdia, pedimos humildemente que esteja conosco nesses 3 dias e sempre. Que Nossa Senhora seja nossa guia, nos cubra com seu manto. Aí, gente, chegamos aqui no Morro do Sabão, começando a subir ele, deu uma chuvinha, mas apagou a poeira. Vamos lá, Nossa Senhora nos guarde, nos ilumine, nos proteja, esse caminho abençoado, nos acompanhe. Vamos lá, Nossa. Agora em mim, pai. Aqui não. Morro do Sabão. Subida concluída com sucesso. Zerada. Só bênção, moçada, só bênçãos. Isso a Globo não mostra. Só a Globo não mostra. Eles mostram bebendo, né? Aqui, ó. Ó. Ei, esse da amarela. Quem é amarelo, quem quer? Bate. Quem quer? Bate estrela. Ah, bate estrela. Ó, Padre, primeira vez aqui no caminho da. Bate estrela. É o Sumar, né? São os velhinhos aqui da. É, do sênior. Terceiro ano aqui, ó. Thank you.
Ô padre, tá filmando ainda. Padre, o que aconteceu? Pela frente da boa. Cara, eu encontrei os monstros do pedal, eu vou filmar. Olha lá, olha lá. Olha o Marcon aqui. Ei, moça, vamos rachar o bambu no racimo agora. Vamos que vamos. Olha lá, netinha sorrindo, Marcon. Vamos lá, bambu! Não dá pra não parar nesse ambiente aí, que antal. Ei, se você falar isso pro Mauro, ele não... Você é doido, hein, ó. E aí, bem no pedal. Isso aí, os homens são brutos. Vamos lá, acima. Vamos lá, não desanima não. Aqui tá a mão de Deus, ó. Aqui é bom caminho. Bom caminho, você é da onde? Florianópolis. Ah, ó, isso a Globo não mostra, ó. Não, né? De Florianópolis, pelo caminho daqui. Seu nome? Terceiro caminho. É? É. Ó. E aí, meu amigo, como é que você chama? Floripa? Coisa aqui, linda. Ó, a Globo não mostra. Tamo aí. E aí? Bom dia, bom caminho. Nossa senhora, acompanha, viu? Certinet, certificado de certificação digital em toda a região. Eu te falei com o Luciano, tem marca aí, tá vendo? Vou cobrar de patrocínio? Patrocínio, paga aí. Olha ele aí, Papi Agropecuária. Vai lá, Tom. Vai lá. Filmar ele, né? Senão não aparece o vídeo. Tem alguém na frente? Não. Agora nessa terra. Como é que tá aí o pedal? Vinha, né? Olha lá, primeiro ano do Padreco, hein? Pronto. Tranquilo? Suave? É, última vez que você sentou nessa curva aqui, falou que não ia mais. Não, pode ir. Acabando. Pode você virar a direita, cá. Tinha sorrindo. Aqui. Vai lá. Garra, vamos lá, gente. Tem alguém, pá? Aí, tio, como é que tá o negócio aí? Como é que tá o show bem? De bola. Ó, o nosso resgate. E, ó. Hélio. Só tá o Luciano pra trás. Mas ele resgatou? Vai, tá com o Daniel. Acho que eu vim engatando lá. Só tem bruto aqui, ó. Olha lá, aí. Aí, ó. Carrou, carrou. Pedalzinho com as aroinhas abençoadas. Estamos subindo. Quase chegando na borda. Vamos lá, guerreiro. Só falta 20. Só falta 20. Vamos lá. Desiste não. Tere, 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 tere. Toca a mãozinha aqui, ó. Oh! Ah, tanana. Oh! Tanana. Vamos lá. Força! Vamos lá. Olha os mais cansados aqui, ó. Depoimento. E aí, sua benção. Tranquilo. Nossa senhora, tá acompanhando tudo. Ai, queiro! Aguinha, aguinha, aguinha. Hoje só... tem churrasco? Sou churrasquito. Ó, ele parou pra comprar a carne, por isso que ele tá dando uma adiantadinha. Vai, vai. Olha a marca do pneu entrando ali, ó. Que, ô, Bob, o que aconteceu? Então, eu achei ele meio combalido aqui. Sabe o que acontece? Ele anda bebendo. Anda de bicicleta bebendo. Aí foi com o meu barranco. Caiu? Não, bati no barranco. Quase caí, mas não caí. Não é possível. Aqui é a marca do guidão. Olha a marca do pneu. Você foi um bafômetro nele. Bati o joelho no quadro. Só o suquinho tá lá depois que você pôs dois. Você viu a batida no barranco? Ele está precisando de aterro, fazer aterro. Então ele precisa de saibro.
Ele quis comprar um tanto de saibro pra poder aqui, fazer um aterro. Aí, gente, ó, nem conversa. Aí, ó. Tudo bem? Como é que? Aperto. Como é que você impressionou? Músico. Que trabalha, né? Gasta energia mesmo. Que é o churrasco? Tá gravando? Me filma, Murilo. Escutei pro DVD lá? Não. Tudo é prazo, tudo é prazo. Viu, Murilo, o que você quer? Deus está te sustentando, tenha fé, deu força para mim ali, as pedrinhas em cima das portinhas. Força, vai lá! Força! Vai, Elcio!
Show de bola, Maurício, vai lá! Porra, tá acabando, hein? Vai lá! Doutor Lúcio Mauro! Tere, tere, tere. Pã, tere, tere, pã. Vai lá, Brutão! Vamos! Vamos! Quem tá pedalando? Eu? Murilo. Olha quem não tá pedalando, tá bebendo cerveja, ó. Saúde. Aí, ó. Olha o Cebola. Aí, aqui, ó. É o patrocinador. Ô, Bob, precisaram umas dores, né, padre? Não tem mais dor, ó. Eu queria agradecer pelo patrocinador. Vai, vai. Olha a rede grudo. Acabou? Quem achou que acabou? Então, bora. Bora, bora. Vamos lá. Elcio. Elcio, o que você trouxe de presente pra turma aí, Elcio? Ah, skate, ó. Aí, ó. Eu já vi, eu já vi. Tive a honra, eu e o Cebola, de abrir a pinga que o Maurício trouxe pra nós de muitos anos, o seu Maurício de Lima. Então eu vou benzê-lo agora, que é o gole iniciar. Eu bebo da branca, eu bebo da amarela, eu bebo tudo que desce pela goela. Xiribeta, xiribata, arde, mas não mata. Rabo tatu, bem de urubu. Beba filho de uma puta que não faz bem pra tu. Mas, se Deus não quiser que eu beba, que me derrube o copo ou a tampa. Aguenta o estômago meu, que lá vai fogo! Arriba! Espetacular. Vamos, caçador agora. E... na fé, reza pra nós, hein? Nossa Senhora, eu não desisto nunca. A gente vai no... Doutor Marcon, vamos lá, guerreiro! Estamos indo até onde não desista nunca! Se não der, a gente empurra. Se não der, alguém carrega. Isso aí. Força. Tamo quase. Chefe, esse aqui, ó. Doutor Murilo, faz até massagem, né, gente? Ó, tem uma bananinha no carro aí ou não? Ei, Mumu! Ó, o monstro Bob! Oi, gente! Falta pouco, acho.
tem uma glicose. Coca-Cola. Vem mostrar aqui. Bruno Petrini. Caçador. Verano. O caçador. Terra do Caçador. Se não, vai ser o Elcio, não afina. Empurra, mas não afina, né? Você vai pegar resgate? Aí, ó. Não vim aqui pra isso? É. Vim aqui pra pedalar ou pra andar. Ou pra empurrar. Caminho da fé, caminho da fé. Caminho da fé, caminho da fé, né? Aí. Os amigos nossos, coitados. Não traga resgate. Ó, as moças que subindo, sorrindo, os amigos nossos pegam resgate. Ah, não tem cabimento. Arde, gente. Super Bob, aqui. Padrão da praia. O céu na frente. Nossa Senhora acompanha a gente. Vamos chegar. Surra, gente. Vamos lá. Na mão de Deus, sigo. Não dá nem bola. Tá andando, mas não. Tá muito frio essa camiseta. Ei, gente. Chegamos aqui na pousada Hospedaria Rural Candelária, a 112 quilômetros de Aparecida, né, ô André? Isso aí, bruto demais, ali, ó, sofrido. Zerado tudo, ó, não pegou resgate, o homem é uma máquina. Olha aí, cara de felicidade. Olha aí, gente. Ha! Nossa senhora. Aqui, ó. O tempo hoje nos ajudou. Morto, mas feliz. Choveu, ó, terra. Cara, descemos a serra inteira aqui? Descemos. Nossa, puta alta, pra caralho. Olha lá. As pedrinhas descem. Vai. Olha isso, gente. Barro. Barro. Tive que parar. Lavar as bikes ali na Dona Inês. E estamos aqui subindo. Muita gente
a pé, bicicleta, cada um com a sua fé, seu objetivo, em busca da graça. A gente tem que agradecer, só agradecer. Obrigado, meu Deus. E aí, meu amigo, boa caminhada. Amém. Ei, André. Lúcio. Maurício. Nossa Senhora. Tomagem vai ser tremida, é frio. Show de bola. Vai lá. Full time! Oh my God! Ah! E aí, companheiro? Olha que lindo da moçada aqui, ó! Direto de Campos do Jordão, Santinet, certificação digital, Dr. Lúcio Mauro Trevisan. Padreco Produções, Curativo, Agropastre, Trevisan Imóveis, todo mundo adora o Vani, Biboca 775, Papelândia, Autopeças Lima, Biboca 775, Doutor Marcon, Contabilidade Gonçalves, Doutor Murilo. Estamos lá, 102,5 km até agora, muita chuva, barro, estrada que não passava, ponte saída, chegamos, olha aí, tio, chegamos, é, vai, tio, vai lá, vai. Não sobrou resgate pra todo mundo, parabéns. Vamos bater uma foto ali, vamos lá bater uma foto. Vamos bater uma foto. Parabéns. Vamos bater uma foto. Olha a bagagem desse creme. Olha, olha aqui, tá? Não, vamos aqui, ó. Pode tirar o retrato. Olha aqui do outro lado. Olha, depois você vai tirar uma linha. Agora sem pé. Vamos tirar tudo. Olha, vamos tirar, ó, pra cá. Vai ali, todo mundo pra cá agora, vai. Primeiro pra cá e depois pra lá. Vou botar todas as bicicletas. Ó, todas as bicicletas retinhas aqui, ó.
Primeiro, sempre fui pra igreja. É. Arruma todo mundo aí. Vem cá, vai lá nos atrasadinhos. Vem cá logo, vai. Vai, irmão. Ó, Luciano, anda logo. Você se perdeu. Vem cá, vem no meio aqui, ó. Tá parecendo um cara aqui. Vem aqui no meio, ó. Olha lá, ó, se perdeu. Não tá brincando. Ô, Ed. Vai, vai, você entra aí, você. Vai entrar, você. Vai, entra aí. Fica aí. Vem. Pera aí que eu acabei de chegar. Pera aí. Espera aí. Chegamos! Agora pra lá, todo mundo! Pra lá. E aí, menino? Eu tô trabalhando! Eu tô desde as 4 da manhã! A escola que não. Aí, ó. Aí, ó, agora tem que ir. Você vem na caminhonete, você vem andando. Na verdade, ela conhece bem ele. Ela não sabia mesmo? Nem desconfiou? Chama ele. Olha aqui, gente! Murilo, primeiro ano que você veio com a gente aqui para o Caminho da Fé, o que você achou? Ó, quem pedalou menos foi o Daniel, o Mexerica, olha aqui. O Mexerica e o Rafael. E? Você gostou de vir para cá? Sim. E o teu pai? O teu pai foi bem? Foi. Ei, fala assim, meu pai é meu herói. É, meu pai é meu herói. É. E o que você achou de andar com o Vani? Ah, legal. Vani, e o Cebola? Quê? Cebola. É, também legal. Legal. Daniel ficou pegando teu pé, né? É.